Bora lá, meu povo, bora participar do Arraiá do Canar da Dora. Pois olha, trouxe aqui uma curiosidade para contar para vocês, muito boa. Pois é, muito tempo atrás, na época de Jesus, Maria estava grávida esperando nenê e sua prima Isabel também. Porém, uma estava para um lado e outra para o outro. Então, tiveram uma ideia para avisar a família quando João nascesse de fazer uma enorme fogueira. Então, José e Maria iam ficar sabendo quando João nascesse. Desde lá, criou-se a fogueira de São João, povo bom. Pois é, meu povo, bora lá aproveitar. Aproveita, passa bem o dia. Aproveita esse canal bom demais da conta aqui. Aproveita o Arraiá da Dora. Tudo de bom para vocês. Bora lá aproveitar esse arraiá.